ele tá pendurado na sonda, ele tá tirando pouco até. Tá até. Algumas situações ele tá pegando 10%, mas em geral, menos 1, menos 2. Mas tem que limpar coisa ainda. 06 o bico alimentou, né? Você até quanto ele vai alimentar? Oxe, 06 alimentou com folga. Depois eu vou olhar no log o tanto que de bico ainda tem pra cima ali. Se tiver. Se ele usou só 60% do bico, eu tô feliz. Não é? Mas foi legal, velho. Pendurado na malha, tirando. Mas casa redonda, né, velho? Essa foi feita pro carro, velho. O quê? Essa Fiutec FT450, no modo semi-sequencial, sensor de fase, original da Flex, Parati Flex, roda fônica 14, dente original também, 14, dente não, dente, dente 14, ângulo 14. Original, só a bobina que a gente teve que mudar, porque a bobina da Parati é quem toca é o módulo, né? Ela é burra. A gente botou uma de Corsa. É GM, né? Pra ver se acendeu ali no painel, ainda não acendeu. Mesmo com a bobina da GM. Se fosse no próprio Chevrolet, a gente acendia. O teu álcool foi embora. Será que não tá vazando lá de novo, cara? Como se a gente saiu de lá com meio tanque, tanque puxado que a gente deu. A gente saiu com meio? Foi. Ah, tá. Que vazou naquela abraçadeira que você não quis apertar, fica com dó. Saiu, mas saiu devagar, né? Tem uma triscadinha pra se ligar. Pensa no pinto no lixo. Felicidade tá batendo as orelhas. Oh, Pronto. O próximo é o carro de Alex. Ah, o Alex tem moto. Olha o pop de bem. Top. Tirar esse pobre bem dizer, acaba com as válvulas. Não botei não, mas tá dando, né? Pendurado na malha. Quero ver se liga o ar-condicionado, sai aqui dentro. Aguenta? Boa. Aguentou. Ele desarmou quando baixou, tá vendo? Baixa muito, ele desarma. Desarma o quê? O ar-condicionado. Eu botei pra ele desarmar. Depois tem que corrigir a lenta dele melhor, que ele vai aguentar o ar. Mas tá armando. Tá vindo tuc-tuc-tuc. Ô, bichão, cantou pneu. Bora, papá. Até da frente. A gente colocou aqui, ó, esse botão da neblina, é, pra armar o booster. Na hora que apertar ele vai armar a válvula lá na frente da válvula MAC. E a neblina dele tá aqui. Ele colocou a chave do Fox aqui e acende igual da Miltube, ele puxando, né? Então esse botão aqui acionou, aciona o booster lá. Daí a gente vai andar com 0,5 na gasolina e no álcool direto, né? 0,5 no pé. E aí pelo flex fuel, quando botar etanol, ele vai dar mais avanço, né? E daí na opção do booster, né? Quando estiver andando no álcool, pode meter o booster se quiser. Para não precisar usar uma porta da Fiutec, né? Que a gente já está limitado de porta, teve que usar uma porta por conta de giros, de saída, daí as portas de entrada também. Tanto que ele queria fazer sequencial, daí não deu, porque tá semi-sequencial a injeção. E a ignição também é semi, né? Porque é centelha perdida, né? Bobina dupla. Mas ele queria fazer a injeção sequencial e falei, não vai ter saída suficiente, porque a gente precisa usar saída pro contagiros, saída pro eletroventilador, saída pro bomba de combustível, saída pro ar-condicionado e saída pro atuador de lenta. Daí não tem saída suficiente. Tá aqui a EFT, ó. Aí, ó, é sensor de flex fuel, pressão de combustível, pressão de óleo, correção da malha que a gente tá andando na malha, temperatura do motor do ar, ignição, injeção. Isso aqui tem que fazer também, ele vai querer usar, tá achando na tela, mais uma saída, né? T
TPS, sonda geral, MAP e RPM. Aqui é o botãozinho. Ele arma lá fora. Tá ficando legal. O que tá fazendo? Pode, pode ir. Tá de segunda? Chama. Estourou algum mangote. Será? Estourou. Por quê? Porque eu não tava tendo pressão de turbo. Já sei qual foi. Foi percurso. Será? É. Tava bem na pontinha, bem daqui, saindo aqui. Ele estourou o mangote aí, porque fez. Puf. Ele deu 0,09, eu acho que. Você encosta aí. Esse tiro aí ele não dava? Esse puff, foi mangote soltou. Eu acho que foi aqui do meu lado, pelo barulho. Então foi no da TBI? Pega o acostamento aí. Pode ir, pode seguir esse vídeo aí. Por quê? Acontece, shit happens. Tinha estourado o mangote lá na turbina. Na turbina não, lá. TBI. TBI. A polícia parou ali e falou: boa noite, tem um problema aí. Aí já resolvemos. Tá vendo? A polícia é cordial. Estorbeiro. Cola o pé no fundo aí. Ah, viu? Já começa a estacionar. Estaciona de terceira, pô. Tô brincando. Filma. Filma aí. Faz de novo depois daquela faixa de pedestre lá. Puxa de primeiro, segundo ali. Emenda uma terceira. Chama na bota. E a polícia? A polícia, você passa por ela só um dia com 300 cavalos. O Corolla vai ter na tua frente, já tá vindo com gol de gás, já tô bem vendo, ó. Aí, ó, já chama essa faixa aí, já sai vazado. Bora. Cola o pé no fundo aí. Deixa, deixa. Deixa girar, deixa girar. Aí, cola o pé. Deixa, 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 deixa. Deixa. Vai, vai pro macho, vai pro macho. Cola o pé. Tá bom. Tá rápido, velho. Tá, bicho, briga na segunda, né, velho? Os filhos de fundo ali, padinho, velho. Briga pra caramba, velho. Passarinho na frente pra todo lado. Agente patrimonial, olha. Rapaz, o bicho dá uma briga com a segunda brava, hein, velho. Um lado pro outro, um lado pro outro. Ah, tu acelerou, o que que isso é? Audi é que tá aí atrás? Jetta, acho que é Jetta, tá dos antigos. Deixa ele passar. Ó, eu passei no parque, ó. Ar-condicionado gelando. Aqui, ó, todo ar-condicionado. Enterra o pé aí, Elton. Do jeito que tá aí, só pra ver que vai des... Aí, ó, desarmou o ar, pode soltar. Voltou o ar. Tá no eletro ventilador, tá com o ar-condicionado ligado. Ó, sossegado, ó, ó. Caladinho, ó, abre o escape, Elton. Ó, ó o barulho. Pisa a embreagem e dá uma chamada só pra ouvir o barulho. Agora fecha. Aí. Suce. Aí, passeando. Deu uma engordada, mas agora já emagreceu. Ó. Passei no parque. E agora, papá? Chama que eu quero ver a pressão de turbo que tem. Cola o pé no chão, no fundo aí. Cola, tá 81%. 03, 04, 05, 06. Olha! Chegou rápido, né? O quarto demora a crescer, né? Tá fechado o difusor? Tá. Você tá de sacanagem, né, velho? O carro caladinho. Até uns 6 mil girinhos.
dá, velho. Olhando pra baixo. Chama. Tu é doido, é? Homem. Esse carro é muito leve, velho. É cheio de laço esse carro teu. Barra de chumbo.